250 metros de finais de prova. Vem abrindo vantagem o barco do Botafogo. Já tem aproximadamente um barco de vantagem o barco do Botafogo. Vem remando firme, vem. Parando na frente o Botafogo. O Flamengo tenta reagir. Remada, remada, vem pra vencer. Vem pra cruzar a linha de chegada o arco do Botafogo. 10 metros finais de prova. Pra fechar. Vem o arco do Botafogo, vai passando, passa, passa o Botafogo em primeiro. Em segundo lugar, passa o Flamengo. Em terceiro lugar, passando ali o barco do Vasco da Gama.